programa Terça Especial pela TV Alfenas está visitando o Espaço Bom Jesus aqui na Vila Betânia no sábado 14 de março. E aqui está acontecendo o quarto jantar tropical. Vamos aproveitar a oportunidade, vamos conversar com os membros da comunidade e mostrar também as pessoas que estão chegando para o jantar. Lembrando que nós estamos realizando a nossa gravação bem no início das atividades aqui no Espaço Bom Jesus. E aqui dois membros da comunidade Mariana Resgate. Ellison, há quanto tempo você faz parte da comunidade? Praticamente desde o início, um pouco depois já da fundação, eu já fiz parte da comunidade, fui convidado para fazer parte. Com esse tempo que você está aqui, mudou alguma coisa na sua vida em termos de fé, em termos de religião? Assim, com certeza, mais profundidade, mais mística, podemos dizer assim, mais comprometimento com a religião e com a igreja, né? Isso é importante, com né? certeza, com certeza. Agora aqui, o seu nome completo é? Andréia Esteves. Andréia, você faz parte da comunidade e você fica na ala das meninas, das moças, da Casa de Santa Terezinha, não é isso? Na Casa Geradas por Maria. A Casa Santa Terezinha é um apostolado da comunidade. Então me fala pra mim uma coisa, como você sente participando da comunidade? Eu me sinto completa na comunidade, né? Os trabalhos que a gente realiza, a espiritualidade que a gente vive, o nosso carisma, isso tudo me completa. Quando uma pessoa, por exemplo assim, ela pode participar desse movimento, vamos supor, está assistindo o programa agora, como é que ela faz para participar, querendo entrar na comunidade? Tem aqui, ó, no Bom Jesus, vocês sempre tem uma reunião aqui, não tem? Sim, aos domingos, a partir das 19h30, aqui na Capela Bom Jesus, e todas as terças-feiras, às 19h30, lá na Capela Santo Antônio, no bairro Recreio Vale do Sol. É legal. E hoje está acontecendo aqui, então, o quarto jantar tropical. Claro, a renda é para ser empregado justamente nessas obras sociais, principalmente. Daqui a pouquinho eu vou mostrar a reportagem que realizamos lá na Casa Santa Terezinha. É uma obra social muito interessante. Sim, justamente isso, onde a gente trabalha com as crianças. E lá a gente tem um projeto de teatro, de culinária, de canto, aula de violão, artesanato, com as crianças do bairro. Justamente. Ellison, hoje estão aqui. É um jantar, é o quarto já. Já está virando uma tradição esse momento da Mariana Resgate realizar. Aliás, a Mariana Resgate realiza vários eventos durante o ano. Tem um Facebook deles, é só entrar lá, sempre tem uma novidade. E hoje muita animação aqui. Com certeza, como você disse, é uma tradição já. Nós temos um costume de todos os nossos eventos, nós fazermos de forma com que fique marcado na vida das pessoas, não só pelo fato de ser um evento, de angariar fundos, né? Justo. Mas também um meio de evangelizar e de ser canal de Deus para as pessoas também. Transforma o jantar realmente num momento de lazer, de bem-estar e de fé. Com certeza, esse é o nosso objetivo, né? Não só, é claro, o dinheiro, a verba angariada aqui, ela é totalmente investida na comunidade, né? Mas o objetivo maior de tudo é, com certeza, a evangelização. No seu vídeo, mais alguns momentos das pessoas que estão aqui, ó, no Salão Bom Jesus, participando primeiramente de um bingo,
Daqui a pouco será servido o jantar. Aí alguns momentos das pessoas no quarto jantar tropical numa promoção Mariana Resgate aqui no espaço Bom Jesus da Vila Betânia. Agora nós vamos conferir uma reportagem de Raul Pichitelli que foi realizada na casa de Santa Terezinha, que é assistida pela Mariana Resgate. Olha só. A Casa de Missão Santa Terezinha foi inaugurada em Alfenas em 2013 e está situada no bairro Recreio Vale do Sol, aqui na cidade, e veio como uma semente para a longo prazo mudar a realidade deste local, que foi escolhido para desenvolver projetos sociais, tendo como principal alvo as crianças e acolhendo também os adolescentes. O maior princípio da casa é justamente isso, é trazer as crianças, os pequenos do coração de Deus, para perto dele. Essas crianças que muitas delas ficavam para a rua, né, não tinham muito o que fazer, nós começamos a entender que nós precisávamos trabalhar com elas. E nós começamos a fazer com aquilo que a gente tinha. A nossa comunidade, graças a Deus, ela tem muitos dons no sentido artístico mesmo, né? O pessoal canta, o pessoal que compõe, o pessoal que toca. Então nós temos isso para oferecer para a sociedade, para a igreja. Então nós vamos começar com a casa. E para que essa casa funcione, né, dê fruto à missão Santa Terezinha, vocês também fazem parte de uma comunidade. Que comunidade é esta? Nós somos hoje 26 pessoas, sendo seis membros que vivem da providência, que vivem para a obra, e os demais vocacionados e membros de aliança. Hoje nós temos a casa feminina, que hoje estamos em 8 mulheres, e temos a casa masculina, que hoje está lá um membro de vida e mais um irmão. Nós, que é de aliança interna, que está lá até o meio do ano. Hoje a casa atende 25 crianças que participam de diversos cursos profissionalizantes e também de evangelização, que são coordenados pelas escolhidas que foram chamadas por Deus para esta missão. Quando eu vim para a comunidade e eu comecei a desenvolver esse trabalho, no meu coração a sensação que eu tenho é que eu estou completa aqui, porque aqui eu tenho a oportunidade de ajudar as crianças, né? De ajudar aqueles que são
mais necessitados e isso me preenche. Não é somente as crianças que recebem aqui, né? Mas eu também recebo, nós que trabalhamos aqui também recebemos, né? Eu sempre senti a necessidade de me doar, de alguma forma, né? E hoje eu me encontrei aqui na Casa Santa Terezinha, trabalhando com essas crianças, lidando com situações delas que às vezes eu não conheço, eu nunca vivi situações que elas viveram, mas que hoje me preenchem, me completam, fazendo parte da história delas e fazendo parte dessa casa, desse projeto. Agradeço a Deus pela oportunidade que Ele me dá, né, de hoje poder doar a minha vida da forma como Ele quer. Primeiramente, porque eu fazia um curso de biologia, licenciatura, tranquei. E às vezes as pessoas acham que a gente leva uma vida frustrada por conta disso, porque a gente precisa ter um diploma, alguma coisa, realmente a gente precisa. Mas existe também hoje, né, um chamado para a minha vida particular. E esse chamado eu tenho, né, a partir da minha comunhão com Deus. Nós deixamos tudo, casa, família, trabalhos, estudos, alguns deixaram até mesmo relacionamentos e vivem uma vida celibatária. A principal missão é ocupar o tempo dessas crianças para diminuir o possível risco de envolvimento com as drogas e outros malefícios, resgatando assim o sentido de trabalho em conjunto. A garotada está muito bem participando das atividades. Ah, eu me sinto muito bem, porque todo mundo aqui me tratou muito bem desde que eu cheguei, eu gostei, aí eu vim agora. Eu acho muito importante, tira muita criança da rua, porque, né, hoje em dia as crianças ficam mais na rua fazendo as coisas erradas, né? Então é muito importante. As oficinas são bom para que eles trabalhem em casa, com os pais, ajudem nessa interação de pai e mãe, que tem se perdido com o tempo, mas eles são bem participativos. Na Casa de Missão Santa Terezinha, aqui em Alfenas, a gente aprende artesanato, tem oficina de terço, aula de culinária, faz reciclagem, tem aula de musicalização, canto coral, de violão e teatro. A gente faz um trabalho de teatro também com as crianças e dou essa aula de teatro, né? A gente estuda com as crianças a história do teatro, como surgiu, como que o teatro veio aqui para o Brasil. E a gente faz a apresentação de teatro cristão, né? Então, a gente, nos dias dos pais, dias das mães, no Natal, na Páscoa, a gente sempre está fazendo alguma apresentação de teatro com as crianças. Hoje nós trabalhamos com oficinas de culinária, no sentido de ensinar as crianças a trabalharem com aquilo que elas têm em casa. Aproveitamento de alimentos, como, por exemplo, um bolo de beterraba, de casca de laranja. O principal objetivo de coordenar a casa é dar assistência às crianças, né? Organizar a questão de aula, questão de matrícula, ver até mesmo as crianças que hoje realmente precisam estar nessa casa, que esse ano foi um dos objetivos nossos, porque o nosso objetivo era atingir o maior número de crianças possíveis, mas pela falta até mesmo de estrutura que a casa hoje oferece, não tem como. Todo esse projeto está sendo possível por meio de doações. A ajuda de cada um é importante para que as escolhidas do Criador do Universo continuem na missão que Deus lhes confiou. Então hoje, graças a Deus, nós temos muitas pessoas que nos ajudam, que são sócios, amigos, evangelizadores. São as pessoas que contribuem mensalmente com valores simbólicos para nos ajudar. Mas hoje, devido, graças a Deus, né, aumento de vocações, nós estamos aí precisando de ajuda. Eu queria aproveitar o momento e falar para você que viu, que gostou do projeto e quer nos ajudar, quer se tornar um evangelizador. Você pode nos ajudando, se tornando um sócio. Procure as nossas casas, né, a casa da Casa Feminina, na Leão de Faria, número 637, ou pode nos ligar no 3292-6266. Nós vamos até a sua casa, ou se você quiser ir lá até mesmo conhecer, nós temos a capela na casa, rezar um pouco conosco, nós também fazemos atendimento de oração. E aproveitando o espaço, eu quero agradecer a todas as pessoas. E aqui o famoso Rui, participando aqui do bingo da comunidade Mariana Resgate. É um grande momento aqui da comunidade. Sim, é um grande momento onde eles fazem esse trabalho. É bonito, né, que é o Jantar Tropical, já é o quarto. E a comunidade Mariana Resgate, eles têm um trabalho social, além de evangelizador, um trabalho social. Então, a gente apoia, né, a gente consegue brinde no comércio local da cidade, traz aqui. Eu ajudo a cantar o bingo e sempre foi um sucesso. Todas as promoções deles têm sido um sucesso. Então você está aqui como um voluntário, como sempre
você é também voluntário de outros momentos. Sim, eu estou como voluntário. Voluntário para arrecadar o brinde na cidade que fui e também para cantar o bingo. E nós estamos aí para ajudar? Conta com a gente. É isso aí. E muitas pessoas participando, apesar da forte chuva que caiu no sábado aqui em Alfenas. Graças a Deus, está muito bom. A procura de ingresso ainda na portaria está ótimo, está muito bom mesmo.